Tá gravando? Pode falar. Ô, Giovanni. Pera aí, tá fazendo nada não? Tá, pode falar. Ô, Giovanni. Fica vendo aí, fera. Você falou que eu não faço merda nenhuma. Não faz. Então paga um pau. Pera aí. Essa é pra você, chuchu. Você não apertou o botão de novo não, né? Não. Chega de cá, Zé. Vai ver eu. Sai na frente aí, vai. Tá quente, bosta. Sai na frente, cara. Vai, fala alguma coisa pra ele. Tá tudo rodando agora. Mas eu faço muito mais que isso. Fala pra ele, você perdeu, seu merda. Você não quis vir, seu monte de bosta. Seu miserável.